E por conta do aumento do número de casos de Covid-19 em Mato Grosso do Sul, mais de 200 presos que são do regime semiaberto de Três Lagoas vão continuar cumprindo pena em casa. Confira. O Poder Judiciário de Mato Grosso do Sul prorrogou mais uma vez o retorno de 231 presos do regime semiaberto para a unidade prisional em Três Lagoas. A decisão da Vara de Execução do Interior prorrogou a data por mais 3 meses e os detentos vão poder ficar em casa até o mês de julho. A portaria é assinada pelo juiz titular Luiz Felipe Medeiros e é válida para todos os presídios de semiaberto no estado, que foram esvaziados no início da pandemia da Covid-19. Anteriormente, o retorno dos presos estava previsto para o dia 1º de março. O juiz aponta que a nova medida é por conta do aumento do número de casos de Covid-19 no estado. Em trecho da decisão, ele ressalta que é preocupante o número de óbitos registrado no país decorrentes da doença, sendo que o isolamento social ainda é o meio mais eficaz de atenuar a disseminação do vírus, como aponta a Organização Mundial da Saúde. O juiz destaca também que se os presos forem vacinados, a data pode ser antecipada. O monitoramento dos presos em prisão domiciliar é feito pela Secretaria de Segurança Pública. Outra medida adotada pelo governo do estado é a suspensão das visitas presenciais nos presídios do regime fechado. Segundo a Agência de Administração do Sistema Penitenciário, a norma segue até o dia 18 de fevereiro. Até lá, o contato entre os detentos e a família será somente virtual. Em Três Lagoas, há 900 presos, em média, cumprindo pena no regime fechado, na penitenciária masculina de segurança e também no estabelecimento penal feminino.